nós vamos começar vendo a instalação da lave-sec. Vamos retirar os parafusos de fixação para fazer a instalação e colocar ela no nível. Com a Samsung modelo WD85, primeiro vamos retirar a embalagem dela. É retirado todo o plástico e um isopor de fixação que fica embaixo. Um isopor que fica de apoio para a base dela, também precisa ser retirado. Após retirar o isopor, você precisa retirar os parafusos que ficam atrás. São dois parafusos que ficam atrás sustentando o cesto. Para quê? Para o transporte. Se você balançar aqui, ó, você vai ver que ela está firme, ela não mexe, não trabalha. Quando a lavadora entra em funcionamento travada dessa maneira aqui, ela vai pular e pode acabar danificando algumas peças, quebrando. Ela pode quebrar o tanque, o cesto, componentes eletrônicos, se desengatar, ela vai pular muito. Então, retire os parafusos antes de colocar em funcionamento. Dentro da lavadora, ela vem, acompanha um kit de uma mangueira, uma curva para a mangueira de saída, dois tampões para tampar o buraco que vai ficar do parafuso e uma chave para retirar o parafuso. Então vamos abrir a chave. Essa chave aqui. Ela vai servir para retirar o parafuso e regulagem do pé nivelador. Os parafusos ficam um em cada lado, aqui na região traseira. Com a chave, só retirar ele, sentido anti-horário. Saiu um. Esses parafusos com essa chave, é muito importante que você peça para o cliente guardar esse kit. Caso ele necessite transportar, fazer uma mudança, levar a lavadora para um outro local, é necessário que coloque ele novamente, pois o sacudir do caminhão pode acabar danificando. Se a lavadora for transportada em um carro pequeno, uma Saveiro, uma Fiorino, não há necessidade de recolocar esses parafusos, mas se caso for um caminhão, é necessário colocar. Ele vai balançar muito, podendo danificar a lavadora. Para a instalação da água, a mangueira tem um lado curvado e um lado reto. Então são dois lados diferentes. O lado curvado sempre vai na lavadora. Então, o lado que tem a curva vai aqui. Para o lado reto e na mangueira. O lado reto e na torneira, né? Ou registro. Então, sempre coloque um registro com curva de 90 graus. Não utilize registro reto na parede, pois com o tempo a mangueira vai acabar quebrando. Dessa forma, entrando pouca água na lavadora. Se você ligar ao contrário também, e ligar aqui na parede, onde o registro é reto, uma grande chance de quebrar a mangueira aqui, ó. Com o peso da água dentro da mangueira, vai quebrar, danificando a entrada de água. Então ela vai entrar pouca água e vai acusar um código de erro de falta de água. Lembre também de
de orientar o seu cliente quanto à peneira. A peneira da válvula de entrada de água. Retirar essa peneira e limpar. Caso ele não limpe, também a quantidade de entrada de água pode ser comprometida, porque vai ficar suja. Para limpar a peneira, só retirar a mangueira, retira, lava com uma escova e recoloca, coloca novamente. Mangueira de drenagem. Então essa mangueira ela serve para drenar a água da lavadora. Ela tem que ficar a uma altura a mesmo nível da lavadora, ela não pode ficar mais baixo. Então normalmente ela vai presa por aqui e aí tu pode colocar num cano mais baixo que está aqui. Nunca faça isso aqui ou retire esse parafuso aqui para ficar mais baixo ainda. Também não é recomendado fazer emendas dessa mangueira para um longo tamanho ali, fazer com 10, 15 metros, às vezes o cliente emenda essa mangueira para jogar água lá no, nos fundos do terreno. Então não é recomendado. O recomendado é que ela solte dentro de um cano mais grosso do que ela. Se haver uma emenda, vai acontecer o quê? Uma obstrução na saída de água, toda a sujeira da lave seca que ela vai jogando pela água, todo o algodão da roupa, então a grande chance de dar um entupimento e um problema de secagem ou um problema de centrifugação na lave seca. Evite esses problemas com a instalação correta.